Bem, pessoal, hoje é 1º de abril, nós estamos aqui nos Estados Unidos, na Flórida, e eu não gosto muito de mentiras, não, nem no 1º de abril. Isso aqui é verdade. Sandra, olha pra cá. Por que foi que tu resolveu fazer isso, hein? Aqui minhas amigas aplicadas. Ah, seguindo as medidas aplicadas. Então, como diz o João da Mata, eu até mandei esse vídeo aqui para ele. Muito bem colocado, viu, João? É o final dos tempos. Jesus, João da Mata. A Sandra se entrando em casa sozinha, seguindo as amigas da aplicadas. Eu vou dizer uma coisa, viu? Só a quarentena mesmo do coronavírus. Meu Deus do céu. Ah,